palestra que é A Teologia e Seus Benefícios na Obra de Deus, eu gostaria de ler uma mensagem. Abra sua Bíblia aí no livro de Judas, você que tem aí a Bíblia Sagrada. Vamos ler aí o livro de Judas, capítulo único, né? Que só tem um capítulo, né? Se eu falasse para você abrir o capítulo 2, você ia estar procurando aí, né? E tem gente que nem sabe que não tem capítulo 2, né? Que o livro de Judas é só um capítulo. Capítulo único. Vamos ler aqui somente dois versículos para nós já começarmos a nossa palestra, ok? Capítulo 1, no versículo 3 e o 4, que diz assim: Amados, procurando eu escrever-vos com toda a diligência acerca da comum salvação, tive por necessidade escrever-vos e exortar-vos a batalhar pela fé que uma vez foi dada aos santos. Porque se introduzirão alguns que já antes estavam escritos para este mesmo juízo, homens ímpios que convertem em dissolução a graça de Deus e negam a Deus, único dominador e Senhor nosso, Jesus Cristo. Então nós vamos, através desse texto, nós vamos entender e entrar na nossa palestra já com a mente sabendo que Judas escreveu essa carta e nessa carta ele estava alertando os irmãos para que eles viessem ficar atentos, porque muitos iam se levantar, muitos iriam se introduzir na igreja simplesmente para trazer dissoluções a respeito da graça de Deus, dizer que Cristo não é Deus, que Deus não existe. Isso, infelizmente, aconteceu e tem acontecido nos dias de hoje. Nós iremos aprender nessa palestra de hoje. Então, primeiro, eu sei que às vezes a pessoa fala, mas a parte teórica é meia chata, só aprender a teoria. Então, nós vamos falar uma parte teórica agora, para que você venha entender os tipos de teologia, para depois nós trabalharmos de uma maneira mais clara, como já foi falado aí, o poder da comunicação. Para que você venha entender o que nós vamos falar depois, nós precisamos fazer essa parte teórica. Nós vamos falar sobre a origem da palavra teologia e seu significado. De onde essa palavra veio? Ela veio de uma junção de dois termos gregos, a saber, theos mais logia. Theos, que significa Deus, e logia, que significa estudo, ciência. No caso da palavra grega, o significado de logia significa e expressa o saber de Deus. E teo significa Deus, portanto, etimologicamente, teologia é um discurso, um saber, uma palavra, uma ciência de ou sobre Deus. Então, teologia, na realidade, é conhecer a Deus, é saber sobre Deus. E eu vejo muitas pessoas dizer que teologia é ruim, eu nunca vi falar que conhecer a Deus seria ruim. Nunca ouvi dizer que conhecer a Deus, conhecer sobre a pessoa de Deus, lógico, nós não vamos conseguir compreender e conhecê-lo na sua plenitude, completamente. Mas o Senhor nos deixou meios para que nós viéssemos conhecer o mais perto possível dele, nós chegarmos. Tá? O surgimento dessa palavra, onde surgiu a palavra teologia? Teologia é uma palavra que surgiu nos meados do século IV, do século V, e depois de Cristo, tendo seus idealizadores, os filósofos Platão e Aristóteles. Posteriormente, a palavra teologia, ela foi chamada de uma reflexão sobre Deus, pelos padres, pelos pais da Igreja Católica, como, por exemplo, Santo Agostinho, Orígenes, entre outros pais da Igreja. Mas nós vamos falar sobre alguns tipos principais da teologia, que são as teologias pioneiras, as primeiras teologias que surgiram. A primeira teologia é a teologia bíblica. Nós vamos falar de quatro teologias, que são as teologias pioneiras. E você que tiver com papel e caneta, já vai anotando aí, para você não perder nada. Tá? Então, nós vamos falar a primeira teologia, a teologia bíblica. O que significa a teologia bíblica? Ela é um estudo sobre as doutrinas da Bíblia. Ela é estudada de acordo com a cronologia e sobre o fundo histórico. A teologia bíblica pode
ser feita até mesmo de uma forma específica de alguns livros. Tem pessoas que querem fazer um estudo teológico, né? E eles não querem fazer somente do livro de Pentateuco. Eles podem fazer uma teologia bíblica do livro de Pentateuco, como eles podem fazer também dos evangelhos, dos livros proféticos, dos livros poéticos, das cartas paulinas, das cartas gerais, até mesmo do livro de Apocalipse. Eles podem fazer esse estudo específico. Então, a teologia bíblica, ela foca em estudarmos a palavra. É a teologia que, para nós cristãos, é a mais essencial. Conhecermos a palavra de Deus. Porém, nós vamos falar também que existia naquele tempo uma teologia chamada teologia filosófica, que era baseada em pensamentos e traduções de teólogos e filósofos daquele tempo, da Grécia, utilizando a metafísica e a filosofia existencialista. Esses homens, eles construíram doutrinas, esses teólogos construíram ideologias e argumentações e até mesmo alguns conteúdos da fé cristã que são propagados até os dias de hoje. Tá? Então, essa é a teologia filosófica. Tem também a teologia histórica, que essa teologia histórica ela é aliada da teologia sistemática e abrange um desenvolvimento das doutrinas cristãs. A teologia histórica, ela estuda as tradições da igreja e a harmonização dos pensamentos cristãos e teológicos daquela época, dos pensadores daquela época, que tem como referência os pais da igreja e os reformadores. Então, a teologia histórica, ela vai estudar o período da igreja, o período que aonde Deus levantou homens, reformadores, para combater as heresias, para combater as coisas que estavam saindo fora da palavra de Deus. E aí Deus levantou esses homens. E aí a teologia histórica vai contar, até mesmo depois do apóstolo Paulo, depois do apóstolo João, vai falar sobre os discípulos de João, os discípulos de Paulo, como João do Apocalipse, né, teve o seu discípulo, Policarpo. Nós vemos ali outros discípulos ali de João também, que deram prosseguimento dos ensinamentos que aprenderam com João. Então, a teologia histórica, ela vai trabalhar a história da igreja, tá ok? E também tem a teologia sistemática, que ela estuda de uma forma organizada e sistêmica as doutrinas cristãs e teológicas da Bíblia. Mas é por inteiro, toda a Bíblia, não somente alguns versículos. Sendo um dos campos mais importantes que fala sobre Deus. Por quê? Porque na teologia sistemática são abordados as doutrinas, como a doutrina da criação. Nós vamos aprender na teologia sistemática a doutrina de Deus, a doutrina de Cristo. Tem outros nomes teológicos, como cristologia, pneumatologia, antropologia, mas vamos falar de doutrinas para ficar mais claro, para vocês entenderem, tá? A doutrina da criação, a doutrina de Deus, a doutrina de Cristo, do Espírito Santo, a doutrina do homem, fala sobre a doutrina do pecado, fala sobre a doutrina da salvação, fala sobre a doutrina da igreja e, por último, fala sobre a doutrina das últimas coisas, conhecida como a escatologia. Tá ok? Então, essas são as quatro principais teologias que são pioneiras, que vêm desde lá dos primórdios, né, do tempo da igreja primitiva daqueles tempos. Existem algumas teologias também que têm surgido no decorrer da história, que têm deturpado muito a interpretação correta e o significado da verdadeira palavra, da verdadeira teologia. E por esse motivo, a palavra teologia ela não tem sido vista com bons olhos por algumas pessoas. Ela tem se tornado uma palavra pejorativa. O que é uma palavra pejorativa? É algo que é desaprovado. Tá? Vamos dar um exemplo aqui. Antigamente, os fariseus eles eram considerados homens religiosos, espirituais. Quando alguém chamava alguém de fariseu naquele tempo, era um orgulho, as pessoas se orgulhavam quando eram chamados de fariseus. Por quê? Porque eu falei de fariseu, ele tinha uma boa imagem, né? As pessoas achavam que realmente os fariseus eram representantes de Deus na Terra, eram homens religiosos, espirituais, e aí as pessoas se achavam
né, ali sentir orgulhosos quando eram chamados de fariseus. Porém, quando Cristo veio e começou a revelar a hipocrisia dos fariseus, começou a falar sobre o que eles faziam, colocando o jugo pesado nas costas das pessoas, e eles mesmos não viviam aquele jugo que eles colocavam, aí a palavra fariseu se tornou desaprovada pelo próprio Deus, pelo próprio Cristo. Então, hoje mesmo, você não pode chamar alguém de fariseu, porque se você chamar um cliente de fariseu, tem que tomar cuidado para ele não te bater, né? Porque ele está me chamando de hipócrita, né? Então, a palavra fariseu hoje já se tornou pejorativa, tá? Então, foi desaprovada e hoje ninguém quer ser chamado mais de fariseu, tá ok? Então, a teologia também, a teologia, por ela ter sido deturpada por outras teologias que vieram no passado, e tem surgido muitas teologias aí na contemporaneidade, né, nos dias atuais, e nós vamos falar sobre algumas teologias que deturparam, né, o verdadeiro significado da palavra teologia. Primeiro, a teologia liberal. Nós vamos falar de uma teologia que os seus criadores, eles não acreditam que Jesus é Deus. Eles não acreditam nos milagres de Jesus e muito menos na ressurreição de Jesus. A teologia liberal, eles relativizaram a fé. Como assim? Tudo é relativo. Os pecados, nem tudo agora é pecado. Eles começaram a manipular as pessoas com palavras permissivas. O que é permissivas? Eles disseram, olha, não tem problema, isso não tem nada a ver. Tá? Manipulando as pessoas e promovendo a libertinagem dentro da igreja. Tendo como objetivo satisfazer a vontade dos homens, não mais a vontade de Deus. A teologia liberal, ela entrou para abrir as portas para o mundanismo, para abrir as portas para um evangelho de facilidades, onde qualquer pessoa pode seguir. Onde a porta não é mais estreita, mas alargar um pouquinho a porta para que viesse chamar a atenção das pessoas, pregando somente aquilo que as pessoas querem ouvir, não mais aquilo que as pessoas precisam ouvir, e ensinando as pessoas a viverem o hedonismo. O que é o hedonismo? O hedonismo é uma doutrina que ela busca o prazer intenso. Ela busca cada dia mais a intensidade de prazer. Quer dizer, a pessoa, quanto mais prazer ela tem, mais prazer ela busca. Isso é o hedonismo. Então, a teologia liberal, ela vem trazendo isso. E aí deturpou, e tem deturpado a visão de muitos de teologia. A segunda teologia que tem deturpado é a teologia da libertação. Essa teologia é uma corrente teológica humanista, que tem como seus criadores ateus, irmãos, pessoas que não creem em Deus. Criaram a teologia da libertação. E eles desprezam totalmente os princípios e valores cristãos, tendo como base o marxismo socialista, que atribui as ações sociais que a igreja faz, até mesmo para as pessoas necessitadas, atribui para o Estado. E tem como um dos seus maiores defensores um teólogo conhecido como Leonardo Boff, não sei se vocês já ouviram falar, ele defende aí a teologia da libertação. Quando a teologia da libertação ela foi criada? Ela foi criada para poder ir de encontro com a missão integral. Porque a missão integral, ela simplesmente, quando ela foi criada no Pacto de Lausanne, com aquele trabalho majestoso de Billy Graham, John Stott, foi reunir e ganhar almas para Cristo. E a missão integral, ela tem uma finalidade, cuidar do ser humano como um todo. Quer dizer, não é só dar alimento. Porque às vezes ele precisa de alimento, ele precisa de roupa, ele precisa de remédio, ele precisa de um abrigo, ele precisa de amor, de carinho. Então, a missão integral significa cuidar do ser humano como um todo. E aí foi onde surgiu a teologia da libertação, dizendo, não, isso não é obrigação da igreja, isso é obrigação do Estado. É o Estado que tem que cuidar do todo do homem, é a obrigação do Estado, não da igreja. Tá? Então eles começaram a trabalhar essa forma socialista, e até os dias de hoje nós vemos essa teologia aí sendo deturpada. E deturpou a missão integral, que era uma missão que foi criada de uma forma tão linda, né, para ganhar almas, e aí eles deturbaram, né, deturparam aí essa visão. A próxima teologia também que você já deve ter ouvido é a teologia da prosperidade, né, que tem deturpado também. É a teologia que também ela é conhecida como a confissão positiva, ou o evangelho da saúde e da prosperidade, tendo como base alguns versículos isolados que eles pegam para defender e falar sobre cura, sobre bênçãos,
promovendo a doutrina do determinismo. A teoria da prosperidade, ela promove o determinismo. O que é o determinismo? Aquelas pessoas que determinam, ensinam que eles precisam determinar a cura, determinar a bênção, eles precisam determinar, ó, você não pode aceitar essa enfermidade, você não pode aceitar essa situação, você precisa determinar a tua cura, porque se você tá enfermo, é porque você deve estar em pecado. E ali eles promovem a doutrina do determinismo. Inclusive, um dos líderes, né, que defende essa visão do determinismo, ele chegou a escrever em uma das suas revistas, dizendo que o cristão que faz a oração que Jesus fez lá no alto do Getsêmani, ele é tolo. Que o cristão não deve orar dizendo, Senhor, que não venha ser a minha vontade, mas a tua vontade. O cristão não pode orar assim. Sendo que o próprio Jesus nos deixou esse exemplo. Tudo que nós fomos orar, irmão, tudo que nós vamos pedir, sempre o Senhor nos deixou o exemplo. Olha, ou vamos orar dizendo, Senhor, que não venha ser a minha vontade, mas a tua. E eles não acreditam. Eles creem que Deus tem que fazer o que eles querem, que o homem determina e Deus é obrigado a fazer. Eles não entenderam ainda, e eles têm até mesmo uma visão conturbada, e eles acham que Deus existe para realizar os seus caprichos. Ele acha que Deus existe para realizar as suas vontades, realizar as suas ordens. E é totalmente ao contrário. Somos nós que existimos para entrarmos no propósito de Deus. Não é Deus que existe para satisfazer a nossa vontade, o nosso querer. Né? Então, na realidade, é nós que existimos para se encaixar na vontade perfeita de Deus. Se encaixar nos planos de Deus. Tá ok? Alguns chegam até a dizer que a teologia, ela mata. Que eles pegam aquele versículo de... o texto de 2 Coríntios, capítulo 3, versículo 6, e eles dizem a letra mata e o Espírito vivifica. E sendo que eles não entendem o texto, eles não leem o contexto, eles pegam versículos isolados. E o que acontece? Quando a Bíblia diz que a letra mata, essa letra que mata é a letra da lei. Porque antigamente era olho por olho, dente por dente. Tinha pena de talião. Então quer dizer, quando a pessoa... tinha um filho desobediente, quando ela levava o filho para o sacerdote, o filho era matado apedrejado. O adulto era morto apedrejado. Quem matava a espada, ele era morto a espada também. Né? Então, essa era a lei que matava. Tá? Então, as pessoas acham que é a letra que mata, que é a letra da Bíblia. Não é a letra da Bíblia. A letra da Bíblia é o verbo. Jesus falou, Paulo Júnior vem falando, o verbo era Deus, estava com Deus, e o verbo se fez carne e habitou entre nós. O verbo é a palavra. E tem pessoas menosprezando essa palavra. Ah, mas a teologia mata. Mata, só tem uma coisa que ela mata, a ignorância dos indultos. Ela só mata a ignorância dos leigos. Mas no tempo da igreja, irmão, que a igreja católica ela prevalecia, havia só uma religião, quem tinha o conhecimento das escrituras tinha o poder. As pessoas não tinham acesso à Bíblia. Quem tinha acesso à Bíblia era só o sacerdote e era guardada em mosteiros pelos monges. Ninguém tinha acesso à palavra de Deus. As Bíblias que existiam, eles queimaram e as outras que eles pegaram, eles colocaram em mosteiro para ser guardado. E levantaram uma lenda, dizendo assim, olha, quem conseguir encontrar uma Bíblia e ler a Bíblia e não for sacerdote ou monge, as pessoas irão morrer. E o que aconteceu? Infelizmente, naquele tempo, as pessoas que tinham de alguma forma acesso à Bíblia, que eles conseguiam ler a Bíblia, quando eles iam procurar, a pessoa estava morta do lado da Bíblia. Mas não é porque eles falaram que eles não eram sacerdotes nem monges, não. É porque eles colocavam veneno em pó nas folhas das Bíblias. E o que acontece? Todo mundo que lia a Bíblia, ele passava o dedo na Bíblia para folhear e passava o dedo na língua. Então, automaticamente, ele estava se envenenando. E ali ele morria. É porque naquele tempo, irmãos, a Igreja Católica ela tinha o poder, tinha o conhecimento. E ela não queria que as pessoas tivessem conhecimento da Bíblia. Por quê? Porque quanto mais leigo as pessoas são, mais fácil são de ser dominadas. Mais fácil são de ser levadas por qualquer vento de doutrina. Mas quando a pessoa começa a conhecer a palavra, ela começa a enxergar que tem um Deus no céu. Ela começa a receber a autoridade da parte de Deus através do Espírito Santo e ela começa a não
aceitar muitas coisas que tem visto e que tem acontecido ao seu redor. Tá? Então, a palavra de Deus, ela traz conhecimento. E alguns, às vezes, perguntam, mas então por que muitas pessoas que fazem a teologia, elas se esfriam na fé e outros até se desviam do caminho? Na realidade, eles não se esfriam. Na realidade, muitas das pessoas se esfriaram na fé depois que fizeram teologia. Não, aqueles que fazem uma teologia sadia, porque aqueles que desviam é porque fazem uma teologia confessional. O que é uma teologia confessional? É uma teologia que pende para uma visão de teólogos e reformadores que não foca a teologia bíblica, que é a palavra. Então, todo mundo que faz a teologia sem estar alicerçado primeiro na Bíblia, a tendência é ficar com muitas dúvidas mesmo. A tendência é até mesmo se desviar, porque não está solidificado na rocha. Então, se quer fazer uma teologia, né, solidifique pelo menos na palavra, primeiramente na palavra. Depois você vai aprender, né, se aprofundar mais nas escrituras. Tá ok? E as pessoas se esfriam, não é que elas se esfriam, elas apenas aprenderam na palavra de Deus que ser cristão é ser racional. Como diz Romanos capítulo 12, versículo 1. Cristão, ele precisa ser racional, precisa prestar um culto a Deus, um culto racional. Por quê? Porque até mesmo nos dias de hoje, quantos cultos irracionais nós temos visto? Como o professor Adriano acabou de falar, de pessoas fazendo movimentos extravagantes, gritarias, pulando. Então, essas pessoas, quando começam a estudar a Bíblia, eles veem que o maior teólogo da Bíblia, um dos maiores teólogos, foi o apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo, quando ele pregava, ele dizia: a palavra que eu prego não é somente baseada em letras. As palavras que eu prego, elas são palavras que o Senhor me deu e elas são exercidas com poder. Com poder no Espírito Santo, o apóstolo Paulo vai dizer. Com poder no Espírito Santo. Ele foi o único homem que teve a ousadia de dizer: sejam os meus discípulos, sejam os meus imitadores, como eu sou de Cristo. Pode me imitar, porque se vocês estiverem me imitando, vocês vão estar imitando Cristo. E quando as pessoas começam a estudar isso, eles começam a ver o apóstolo Paulo como exemplo. E eles não vão ver o apóstolo Paulo pregando irracionalmente. Não vão ver o apóstolo Paulo pregando, gritando, rodopiando, batendo as mãos, empurrando, batendo nas pessoas do lado, chutando cadeira. Não, eles vão ver o apóstolo Paulo pregando como Jesus pregava. Pregando, ensinando. Pregando, fazendo as pessoas compreender a verdadeira palavra de Deus, que cura, salva, liberta e leva para o céu. E essa palavra que ele pregava era uma palavra, e junto com ela tinha poder. Ele não precisava gritar, pular, para poder as pessoas receberem poder ou serem curadas, não. Ele se baseava na palavra de Deus, ele seguia ali a palavra. Nós vemos ali que ele não precisava usar nenhum tipo de mecanismo para atrair as pessoas. As pessoas eram atraídas por ele, pelo Espírito Santo que havia na vida de Paulo. Isso atraía as pessoas, pela sabedoria que Deus tinha dado para ele, para ele ministrar a palavra. Paulo, ele já tinha amadurecido. Ele chegou a dizer em 1 Coríntios capítulo 13, versículo 11, que chegou um tempo, no início da sua caminhada cristã, ele era menino. E ele falou assim: olha, eu era menino na fé, eu agia como menino, fazia como menino, discorria como menino. Mas hoje eu não sou mais menino, hoje eu já sou maduro, eu sou homem. E eu deixei de fazer as coisas de menino. Então, quando a pessoa começa a estudar a palavra, ela começa a amadurecer. E não é que ela esfria, ela começa a deixar de fazer as coisas de menino. E o que é as coisas de menino? As coisas de menino não é coisa que nós temos visto no dia a dia. Quantas vezes no culto você não ouviu as pessoas lá: fala Deus, fala mesmo Senhor, olha aí, cadê o glória? Isso é meniníssimo, porque ele não está glorificando a Deus. Se ele está, oh, glória a Deus, aleluia, ele está glorificando a Deus. Mas não, quando ele começa a falar palavras, como se aquela palavra não estivesse se dizendo para ele, ele está agindo com meninice. Nós temos muitos meninos ainda em nosso meio. E Paulo está dizendo, está na hora de você amadurecer, está na hora de você começar a deixar de fazer as coisas de menino. Quando você aprende a palavra, é isso que acontece. Quando você aprende a palavra de Deus, você fica também fortalecido para não cair em qualquer vento de doutrina. Você fica ali fortalecido para que você não venha ser enganado pelo diabo, pelas heresias. E ele chegou a dizer, depois você medita aí, Efésios capítulo 4, versículo 31,
Paulo chegou a dizer assim para aqueles homens que ouvia, que eles deviam tirar do meio deles a gritaria. Porque eles estavam agindo irracionalmente. Efésios capítulo 4, versículo 31, você vai ler lá, Paulo, você retirar do meio de vós a ira, a cólera. Olha só onde ele entra a gritaria, no meio de tudo isso, de coisas irracionais. E quando a pessoa conhece a palavra, ela deixa de ser irracional e começa a agir racionalmente. Tá ok? A teologia bíblica, no senso comum, ela é um estudo para conhecer a Deus mais intimamente. No original hebraico, uma palavra conhecer significa ter relacionamento, ter comunhão. Deus quer se relacionar com o seu povo, ele quer que nós venhamos buscar um relacionamento com Deus. Deus quer que nós venhamos se achegar a ele cada dia mais. Oséias vai falar, conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Mas também Oséias, no capítulo 4, ele vai ouvir Deus dizer, e o meu povo foi destruído porque lhe faltou conhecimento. Era um povo que orava, quem sabe tinha uma vida devocional, uma vida de oração, uma vida fervente ali na graça do Espírito, mas não tinha conhecimento, menosprezaram o conhecimento, aí o povo foi destruído porque não tinha conhecimento. Jesus falou duas parábolas, irmãos, interessante. E nas duas parábolas que ele disse, uma dos bodes das ovelhas que ele irá separar ali, e outra daquela que muitos vão chegar naquele dia e vão dizer, Senhor, em seu nome expulsamos demônios, fizemos, curamos enfermos, e Jesus vai falar assim, apartai de mim, maldito, porque eu nunca vos conheci. Em outro, ele vai dizer assim, apartai de mim, porque eu não vos conheço. Quer dizer, não é que Deus não conhece, como é que Deus pode não conhecer alguém? Lógico que Deus conhece. Ele é poderoso, mas o que Jesus está dizendo aí, que naquele dia vai chegar, Deus vai dizer para muitas pessoas, ei, apartai de mim, porque eu não vos conheço. Quer dizer, eu nunca tive um relacionamento com você. Você nunca teve um relacionamento comigo. Você nunca buscou ter comunhão comigo. Eu nunca tive comunhão com você, intimidade com você. E o Senhor vai dizer, ei, esses tais, ó, aparta-te de mim. Por isso que nós precisamos conhecer e prossigamos em conhecer a Deus a todo momento. Encontramos esse conhecimento aonde, Marcos? Na Bíblia Sagrada. A Bíblia Sagrada, nós vemos que, nós vemos aí, acabamos de falar uma teologia errônea da teologia da prosperidade, nós vemos aqui Deus falando com Josué, dizendo assim, no capítulo 1, versículo 8, Josué, medita na minha lei de dia e de noite, e faça tudo conforme estiver escrito nela, porque fazendo assim, prosperarás o teu caminho. Quer ser próspero? Começa a meditar na palavra. Ah, ele falou de dia e de noite. Quando é de dia e de noite, pode ser pelo menos duas vezes por dia, mas a minha palavra. E Deus também irá fazer prosperar o teu caminho, prosperar a tua vida. Um certo pastor chinês, ele disse uma certa feita, já estou acabando, que existe três tipos de cristãos. E só um desses cristãos é verdadeiro. Ele diz assim, ó, existe o primeiro cristão, é aquele que tem a Bíblia, mas não lê. Esse não serve. Tem outro tipo de cristão que tem a Bíblia, lê a Bíblia, mas não ama aquilo que lê. Esse também não serve. Mas o terceiro cristão, ele tem a Bíblia, ele lê a Bíblia e ama aquilo que lê. Esse cristão é o tipo de cristão que mudará o mundo. É o tipo de cristão que irá mudar o mundo através dele. Tem uma história também para finalizar. Que uma certa feita, um casal, ele estava fazendo uma reforma na sua casa, e na sua casa tinha um porão, e ele era um casal, tinha um filho de 10 anos de idade. E esse filho, ele arrumando ali as coisas, ele desceu no porão e ele encontrou uma Bíblia. Uma Bíblia lá no porão, toda empoeirada, toda suja. E aí ele pegou aquela Bíblia e levou ali até os seus pais, onde seus pais estavam, e levou aquela Bíblia toda empoeirada. E ele falou para os seus pais assim, pais, mãe, pai, esse livro aqui não é o livro de Deus? E eles falaram, sim, meu filho, esse é o livro de Deus. E o filho disse assim, então se esse daqui é o livro de Deus, por que nós não devolvemos para ele, já que nós não usamos? Imagine como é que ficou a mente desses pais. Será que você tem usado a palavra? Mas como é que eu vou usar a palavra, irmão? Viver a palavra. Não basta somente ler, examinar, amar o que lê. Você precisa se enquadrar dentro dela. Viver ela. Por quê?
Porque um dia chegaram para Jesus e falaram: Senhor, o senhor veio para julgar a humanidade? Ele falou: não, não vim para julgar. Você já tem quem vos julgue. A minha palavra há de vos julgar. Eu vim para salvar. Nós seremos julgados, irmãos, pelo que está escrito na palavra. Será que você ama o que você lê? E quando alguém busca, irmão, de Deus, de todo o teu coração, porque o Senhor está dizendo assim: buscar-me-eis e me achareis, quando me buscar de todo o coração. Quando você busca verdadeiramente a Deus, com certeza, sabe o que vai acontecer na sua vida? Experiências maravilhosas e sobrenaturais vão acontecer. Que quando você começa a se aproximar de Deus, buscar intimidade com Deus, Deus ele começa a abrir a tua mente, Deus começa a fazer você passar por situações e você fica maravilhado e começa a enxergar da maneira que Deus trabalha, não só na sua vida, mas na vida daqueles que estão ao seu redor. Guarde esse ensinamento no teu coração.